O mundo animal é extremamente diverso e repleto de criaturas estranhas, como o tubarão-duende, a saigá ou o ornitorrinco. Mas o registro fóssil nos revela animais ainda mais bizarros e com formas quase impossíveis de se existir. Esses fósseis sempre trazem desafios aos cientistas e aos paleoartistas, quando o assunto é tentar retratar como esse animal se parecia quando estava vivo. Ainda mais levando em conta que, em muitos casos, esses profissionais só têm acesso a poucas partes do animal. Um caso extremamente dramático que retrata muito bem essa dificuldade é o fóssil de um peixe muito parecido com um tubarão que foi retratado de formas bem diferentes mais de 23 vezes por diversos cientistas. Isso porque os únicos indícios da existência desse animal se encontravam em uma arcada dentária extremamente fora do comum, sendo constituída em um formato de serra circular. Estou falando do Helicoprion, um peixe que viveu há mais de 280 milhões de anos no período carbonífero e que tinha uma boca em formato de serra. Helicoprion significa serra espiral e faz referência aos seus dentes que, de forma impressionante, possuem um formato circular. Esse é um dos fósseis encontrados e é realmente difícil de acreditar que isso caberia dentro da boca de um animal. O primeiro fóssil dessa espécie foi encontrado na Rússia em 1899 por um geólogo chamado de Alexander Karpinsky, que a princípio acreditava que se tratava de um fóssil de amonite, mas ao analisar as estruturas descobriu que elas se pareciam muito com os dentes de um tubarão, então concluiu que esses dentes eram de um tubarão primitivo que foi extinto há muito tempo atrás. Esse fóssil foi um grande desafio porque o Helicoprion era um animal cartilaginoso, assim como as arraias e os tubarões, por isso ele não possuía ossos. Entre os peixes, existe uma divisão entre peixes ósseos e os peixes cartilaginosos. A cartilagem não se fossiliza com facilidade, o que faz com que tenhamos poucos fósseis completos de tubarão. A parte que mais se fossiliza e é encontrada com certa facilidade são os dentes, e é justamente através deles que conhecemos o megalodon, por exemplo. Apesar de provavelmente o Helicoprion ter a aparência de um tubarão, ele não era exatamente um. Ele fazia parte de um grupo muito próximo do grupo das quimeras, que são bem pequenas e não tem tantas espécies atualmente. O Helicoprion foi retratado mais de 23 vezes de formas distintas pelos cientistas, como podemos ver na imagem. Karpinsky, que foi o primeiro a descobrir o fóssil, fez três versões do animal, uma como se os dentes subissem até a cabeça, outro onde os dentes ficavam na cauda e outro em que os dentes ficavam na barbatana. Depois dele, muitos outros criaram versões próprias e é até engraçado ver o número excessivo de versões que esse animal recebeu. Só recentemente que conseguimos ter uma visão um pouco mais próxima do que o Helicoprion se parecia, porque foi encontrado um fóssil que preservava algumas partes da mandíbula, sendo possível assim reconstruir como ela se encaixava na boca. Esse é um belo exemplo de como a ciência é completamente aberta a mudanças, desde que novas evidências sejam apresentadas. Isso nos mostra também que a ciência não é um dogma. Novas descobertas podem dar luz sobre assuntos que antes sabíamos tão pouco. E esse é o caso desse estranho tubarão de boca de serra. Bem, é isso pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo. Antes de encerrar, eu quero avisar para vocês que agora vocês podem se tornar membros do canal, me ajudando na produção de conteúdo. Logo abaixo do vídeo tem um botão escrito Seja Membro. Ao clicar nele, irá aparecer algumas formas das quais você pode contribuir com o canal e com essa contribuição você receberá alguns benefícios, como por exemplo, ter acesso antecipado aos vídeos, agradecimento nos créditos finais, acesso às trilhas sonoras, acesso ao roteiro e até mesmo escolher um tema para algum vídeo do canal, além de participar de enquetes mensais para escolher o tema dos próximos vídeos. Muito obrigado por ter assistido até aqui, nos vemos em breve, até mais!